Ah, vou fazer o seguinte, eu vou colocar a skin aqui do... do homem, mano. A máscara do homem é muito irada, viu? É muito massa, mano. Ele tá com tinta. E a bandeira, né? Tem a bandeira dele. Não é uma espada, é uma bandeira. Ah, sim. É a bandeira. Muxa. Bandeirinha. Deixa eu ver aqui, mano. Eu acho que é igual... semelhante com a skin do... do rei. O que lembra assim do rei é o... aqueles negócios no ombro aqui. Nessa, tu passa a call, Lipão. Nessa aqui eu passo a call, velho? É, ó. Beleza, então. Uma de cada. É. Ó o loirinho aqui já metendo medo. É, tá. O busão tá passando aqui. Mano, a gente pode cair, sabe aonde? A gente pode cair... eu ia falar no templo, mano. Quer no templo? Vamos lá. É, vamos lá. Vamos lá no templo. Eu não sei onde estão os loots lá, né? Mas a gente se vira ali. Eu também. Ah, eu sei que tem um baú bem escondido, velho. Você precisa quebrar o chão lá em cima na entrada do templo. Tipo, tem um baú mega escondido lá. Tá. Depois eu vou no modo parquinho pra ver bem certinho onde que tá os baús, velho. É melhor mesmo, cara. Eu tenho que começar a fazer isso também. Tipo, torres tortas, agora é que eu tô conseguindo saber mais ou menos onde que tá os baús, porque eu tô jogando bastante modo parquinho lá. Aham. Aí até que sei, mas no começo é tenso. Caí aqui embaixo, hein? Tá. Tem um cara que tá te seguindo. Ai, tô sem recurso, obviamente, né? Calma lá, tive que recuar um pouco, mano. Vou subir aqui. Tem um cara me seguindo de tática. Caminhado. Ai, faltou munição. Tô chegando, cadê? Atordoei. Ai, nas minhas costas. Boa. Tô me matando com com a picareta. Eu tô sem material nenhum, cara. Tem um maluco me seguindo aqui com a picareta. Aê. Era essa dupla aí. Aí, tem uma... deixa eu pegar essa tática dele aqui. Tô sem material, cara. Eu também. Eu apertando o botão de puxar arma que não tinha. Eu também, antes eu tentei construir, mano. Eu falei que não tem material, velho. É. No começo da partida, de cá, já querendo construir. Deixa eu pegar um pouquinho aqui. Ó, os caras estão do outro lado lá. Eu tô com 4 balas de tática, mano. Só. SMG acabou tudo. Deixa eu pegar esse shield que tá aqui, ó. Tem um shield 50 aqui, nice. Eu achei um mini shield aqui. Ah, você achou um mini shield? Achei. Eu tô ouvindo eles andando, Lipão. Eu acho que eu vou tomar antes um mini shield. Quer tomar aqui? É em você esses tiros? Não, é em mim não. É ali na frente, no S, ali na frente. Toma aqui, ó. Nice, eu vou ficar foda. Eu vou farmar um materialzinho, vou indo pra lá. Top, só vou usar o mini shield aqui. Tá. Fica fullzera já. Matou. Se bobear, é uma oportunidade boa da gente chegar lá. Vamos lá. Templo do Tomate. Aê. Nice. Eu acho que tem mais... eram os últimos. Eram os últimos? Eu acho que eram. Mas a pistola dupla aqui é nice, hein? Ela é maneira. Eu curto ela pra caramba. A precisão dela que é meio ruim, né? Uhum. Muito boa não, mas a precisão, mas... dá um estrago, mano. Cara, eu não sei como é que a gente saiu vivo disso aqui também. Meu Deus. Muita gente, velho. O maluco me correndo atrás de mim, só com o machado tentando me matar. Igual um idiota. Isso é pra lá, meu parça. Quer matar o rei aqui, mano? Dá não. Opa, tem gente ali, ó. No 60. Vi. Em cima da montanha também, Lipão. Cuidado. Lipão, estão atirando você em cima da montanha. Em cima da montanha? SE, cuidado. Aham. Ah, tô vendo. Acho que tem um sniper, hein? Tá miada aquela mina que tá aqui na... Tá usando o shield. Tá em cima do posto. Tô indo. No teto do posto. Ai. Levei. Nice. E o cara lá de cima tá que tá. Tá, eu preciso ver se o que essa mulher tem pra curar. É, vamos ver se ela tem banana. É, eu peguei só munição e coisa. Ai granada!
eu desci. Tipo, tática verde aqui em cima que eu gostaria muito de pegar, hein, guys. Tomei de cima, cara. Ah, eles estão vindo aqui, ó. Estão rushando já. Ai, ai. Eles estão rushando, estão chegando aqui no posto já. Da onde? Aí, aí no L, aqui embaixo, ó. É só um, eu levei amigo dele. Só um? Essas granadas estão vindo da onde, meu Deus? Aqui do N.O. Peidou em mim. Mano, se ele peidar em mim de novo, eu morro. Ai, ai. Mano. É um cara aí na frente. Tem shield 50 aqui no 210, mano. Calma lá, tô vendo ali em cima. Derrubei. Ai, deixa eu construir aqui, cachorro. Ah, tô sem material, velho. Tô tentando construir aqui, mas... Foi. Nossa, mano, tô sem material, tô tentando fazer parkour aqui no negócio. Tá doido. Não dá. É muito ruim ficar sem material, não, cara. Dá, mano. Caí 10 vezes pra subir. Ó, aqui tem shield 50, mano. Usa aqui. Putz, vou usar. Dá uma averiguada aí, Filipão. Ah, achei bandagem aqui. Ufa, mano, agora que a gente eliminou todo mundo aqui no templo, é hora de salvar, louvar o tomate. Ah, é. Vamos louvar o tomate. Valeu, tomate, pelos kills. Let's go. Let's go, my friend. Vamos ver se tem algum loot nessa casa aqui. Ah, a gente tá pertinho da safe. Nesse momento aqui de material, mano. Nesse momento aqui é bom cuidar das traps, hein, mano. Ah, não, é. Eu tenho pavor de entrar em casa. Neguinho coloca a trap aqui. Uhum. Doido. Tem nada aqui. Eita, o gás tá chegando, mano. Tá vindo, tá vindo. Deixa eu quebrar aqui e dar o pé já. Ah, tinha um baú aqui em cima, mano. Vai dar tempo, não. Dá tempo não, Lipão. A gente não tem nada pra curar. Eu vou fazer uma leve rampinha aqui se tu quiser usar. Ah, você vai colocar aqui Kant? Uhum. Nice. Eu vou tomar um pouquinho da tempestade, hein? Caraca, tem um cara marcando aqui. Tem? Uhum. Calma lá. Você tem um tiro? Ai, meu Deus! Amigo vindo. Boa. Boa, nice. Pô, esse cara faz brincadeira. É. Opa, achei aqui a fenda. Linda. Mano, Magic Kit pra você aqui, Pátria. Eu acabei de usar um slurp. Ah, vai curar tudo, né? Acho que vai. Então eu vou usar aqui. Usa aí. Nossa, se bem que a gente tá longe, hein? Acho que vou guardar pra depois. Eu tenho jump pad. Ah, então tá de boa. Deixa eu virar aqui, então, a usar a bandagem. Achei, gente, a fenda portátil. Na verdade, é portátil. É, qual é o nome dela? Como é que tá escrito aí? Que eu nem vi. Fenda portátil. Fenda portátil. É. Maravilha. Longe. Caraca! Não, aí, a gente não dá sorte com gás de pão. É, dá sorte não. Mano, eu só tô com SMG, eu não tô achando Assault Rifle, mano. É. A minha R ainda é uma branquinha. A branquinha? É. Eu tô com medo de SMG azul. Oi. SMG azul. Tô com medo de construir aqui, cara, a gente tomar neguinho quebrado do nosso lado. Você ficou full de madeira? Ficou, né? Tô full. É, eu tô também com... tá? Não, tô com 190. Caraca. Vou pegar um pouco aqui. Aí, pega aí. Nice. Eu posso te passar também, se tu quiser. Não, tá de boa. Vamos fazer uma construção aqui, vai. Deixa eu precisar. Bom, eu vou destruir o meu material. Vambora. É, vamos usar o... Jump. Tem um loot ali embaixo, não tem ninguém, não. Exatamente, vamos dar uma... Do jeito que a gente tá passando fome aqui... A gente tá morrendo. Ó, tem uma Rzinha aí. É a... É. Isso aí, mas... Acho que eu vou pegar aqui, trocar a minha... Pistola dupla. Mas se bem que essa arma de rajadas aqui, ela dá mais dano do que a M4, né?
Não sei se dá mais dano. Tem gente aqui, Lipão. Tô vendo. Derrubei um. Ali, tá vendo, né? Tô vendo, tô vendo. Ele tá atrás da árvore se escondendo. Vamos rushar neles. Sim. Bora. Eu vou construir coisa aqui pra quicar, hein? Eu vou tentar quicar também. Nice. Amigo caiu. Boa. Mini shield aqui. Putz, agora tu vai chorar aqui. Nossa, aí, ó. Mini shield tática azul, malandro. Nossa, tática azul bazuca. Mano, sabe o que eu achei ali, velho? O rifle de caça, o rifle de caça não. A sniper nova, mano, ó. A sniper bazuca. Bazuca. Quer levar ela ou levar a bazuca? Eu prefiro. Tá, pode ser. Tem mini shield aqui, tu vai carregar os mini shield? Ah, toma aqui, ó, Lipão. Toma aqui, usa isso aqui. Posso... Pode ficar aqui, ó, mais fácil. Fica com eles, eu fico com os mini shield. Ah, top. Pior que tem um slurp aqui também, mano. Meu Deus. Mano, eu acho que eu vou dropar essa fenda aqui, né? A gente nem vai utilizar mais. Uou, uou, uou. Quase que eu levo. Aqui, tá. Tem um cara aqui, mano. Eu acho que eu vou levar isso aqui, galera. Tem uma pessoa perto aqui da gente. Cuidado, tem um cara virando aí. O que é isso? Cuidado, Lipão. O cara tá mirando de sniper ali à vontade. Tá tomando tiro ele, de cima. Tô vendo. Deu bem. Uau, eu vi ele ali, mano. Isso. Pera, deixa eu ver se eu não deixei uma... Deixa uma sniper pra trás, vou pegar, velho. Vou pegar esse MG aqui. Lipão, se bobear, é melhor a gente vazar daqui. Vamos vazar? Vamos. Ah, você trás. Tem munição de bazuca aí? Tem. Na mão. Aí, boa. Vambora. Tu me passa um shieldão aí, Lipão? Uhum. Aqui, ó. Vou usar aqui, tu carrega o slurp aí. Ah, e tem esse negocinho, vamos usar essa fenda? Vamos usar a fenda. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou usar... A gente já voa pra lá, assim, mais ou menos, tá, Lipão? E eu vou descer aqui pra pegar ela de volta. Beleza. Tá. Vai. Eu vou descer aqui de novo. Eu só vou... pra pegar o bagulho. Beleza, eu já vou indo pra lá. Os malucos estão tentando me snipar aqui, hein? Tem gente aí? Ou aquele pessoal da esquerda lá. Tava tentando me snipar. Oi, meu Deus, sério. Mas tá show. O cara tentando snipar é fogo. Tô voando aqui. Eu tô com dois slurp, cara. Nem sabia. Que é o Gloob, né? O Gloob, o roxinho. Sim. O roxinho. É, eu tô com mini shield aqui. Beleza, tamo bem. A gente tá bem, mano. Tô com bazuca, sniper, tudo azul, mano. Aí sim. Tudo azul aqui. Tudo azul. Eita. Tá, calma aí. Ah, tu vai subir? Eu vou te... Mano, eu vou seguir o Patriota, tipo. Ah. Só vamos. Então, vamos fazer só uma leve casinha aqui, de leve. Uma leve cabaninha aqui. Eu subi aqui mais uns andares aqui. Ah, beleza, acho que eu vou subir aqui também. Subi três. Tá nice. Tá, aqueles caras lá em cima na direita estão safe, tá, Lipão? Cuidado com eles. Vai ser um safe. Ó, ele tá mirando a gente. Ó, o lado da casa dos vilões... É você, cuidado, Lipão. Em mim, em mim, em mim. Eu acho que eu tô muito... Essa posição é da minha cima, na direita. Ó, os caras tão vindo de jump pad aqui agora. O pessoal lá da casa dos vilões? É, lá de cima, tem lá em cima e tem aqui agora que desceu aqui na vila também. Ah, tô vendo aí embaixo... Derrubaram. Derrubaram. Mano, não tô vendo ele. Putz, a gente podia rushar lá no cara. É, tá lá em cima snipando. Eu vou derrubar aquele negócio todo lá. Quase que eu acertei, mano. Você é louco. É que eles derrubaram um cara lá embaixo. Eles querem finalizar o cara. É.
Nossa, que headshot. Linda, Lipão. Tá maluco. Vamos rushar nos caras aqui embaixo, Lipão. Vamos, vamos. Vem. Ele foi curar aquele maluco que eu derrubei, hein? Na real, a gente pode marcar daqui. Eles vão ter que vir de todos os lados. É, vamos marcar aqui. Ah lá, ele, tá descendo ele... lá. Ele tá curando, hein? Aqui aquele que eu derrubei. Acho que ele levantou. Ali. É, levantou, levantou. Vai atirar. Cuidado na direita. Na direita vindo. Direita. É isso aí, tá vendo? Aqui, ó. Aqui, ó. Vou quebrar a parede, ó. Ali, ó. Ah, ali, ó, ali, tá ali embaixo, agora eu vi. Ah. Eu não tava vendo isso. Cuidado daí. Lá de cima, hein, com tiro. Ai, nossa, passou do lado, mano. Até desviei aqui, velho. Você é louco, mano. Fui pro lado. Puxando a cadeira pro lado, tio. Tem o mais alto e tem esse baixo. Rapaz, mega susto, tio. Ó, pulou de jump. Aqui embaixo da gente. Dado. Pulou de jump? Tô vendo. É, o lado da montanha. Tá. Eu não tô aqui ainda, mano. Meio escondido. Ó, eles estão ali na nossa antiga base, velho. Não, tão antiga base aqui não. Estão lá na casa. Aqui embaixo. Mano, ó, aqui embaixo, né? Tô meio... É. Derrubei um. Foi. Nossa, agora faltam esses dois aí, tamo safe. Esses dois. Né? Eu fiquei meio perdido ali, mano. Os caras estão muito colados. Cuidado aí, cuidado aí. É, eles estão com um sniper, tão brabo, hein? Ah, eu tenho um bazuca. Vou tentar. Só uma rampinha. Já abro ali. Ah, eles já estão puxando aqui em cima. É, mas eles não estão fazendo não. Oh, ai, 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 ai. Ai, tem um aqui em cima da gente, ali. Você construiu bem na hora. Tô vendo, tô vendo. Cuidado. Mano, eu tô meio perdido aqui. É, tá meio embaçado aqui. Tô meio embaçado, não sei o que fazer, mano. Se eu te seguir, eu tô com medo de ficar travado. Então aqui em cima. Tá aqui em cima. É, sim, sim, calma. Ele usou o quicante ou foi você? Não, foi ele. Foi ele. Tá, os dois estão correndo. Vamos pra safe, Felipe, vamos. Fecha. Ah, eu vou cair. Caí. Um caiu também, mano. Um caiu também. É você e mais ele. Eu fiquei muito tempo pra trás. Boa. Yes! Que partidão, mano. Caramba, mano. Caraca, velho. Aí essa sim. Essa foi fogo, a gente ficou na administração dos caras. Nossa, agora no final, mano. Eu tava, tipo, te seguindo, mas tava com medo de eu rushar também pra... Tava com medo de eu rushar pra não ficar trancado. Aí eu posso te prender sem querer. É, a gente ficou muito tempo ali e eu acabei tomando pra tempestade. Mas foi legal, porque foi dois jogos iguais. Tipo, a dupla deles foi igualzinha a nossa. Um caiu e o outro ficou vivo. Sim, sim. E eu caí e você ficou vivo. Nice. Tá boa. Foi top demais, você é louco.